Desculpa, tá, pessoal? É que a minha memória tinha acabado de novo no meio do vídeo. Mas agora eu já escolhi alguns vídeos e agora vai dar pra filmar um monte de coisa. Tá? E vamos lá. Ó, pessoal, vou fazer aquela flor lá que tanta gente faz, ó. Por que tá com legenda agora? Super bom, gente. Ela faz, ó, muito clique, ó. Ouvem. Aqui, ó, sapatinho. Ó, pessoal, ó. Ó, vocês vão ver aqui, ó. Viram, né? Ó. Calma aí, ó. Opa. Aqui, ó. Muito boa. E agora eu vou enfeitar. Eu, gente, vou colocar as estrelinhas, ó. Ó, pessoal, eu coloquei bastante estrelinhas e ela já, ó. Vamos começar a aparecer. Ó, aqui, ó, pessoal, tanto, ó. Tem um monte aqui. Gente, como a slime é roxa, ela tampa a maioria das estrelinhas. Ó, mas ó, é muito bom, gente, ó. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Como eu já falei, deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe para 3 amigos esse vídeo e falarem para eles se inscreverem também, para me ajudar. Então, um beijo.